Moço, o bermuda tá caindo. Olha isso aqui comendo. Tirei, tá aí, tá lá embaixo. Não tinha tirado não, mas eu tirei. Põe um pouquinho de mato também pra ele. Dá pra ver o prédio lá do outro lado. Passou. Põe um pouquinho de mato pra ele também, amor. Pede manga, pede água, pede pra cá, pede a caixa manga. Ah, tirando dois verdes pra comer, mas eu tirei um que é pra tirar o outro. Peixe de matinho verde, dando mais flor aqui pra dar caixa manga aqui também. Flor pra dar caixa manga, aqui também dando flor pra dar caixa manga. E aqui deu só duas cajazinhas aqui, ó. Duas, até duas nesse galho. Acho que nesse ano vai dar pouco. Outro pé de abacate, um pezinho de coentro, hortelã, pezinho de salsinha, cebolinha, pimentão. Outro pé de goiaba, tangerina.